Masa pinnya ya, Fe. Sai atrás da vítima, puxa o esquibelt, conversa com a vítima. Oriente a saída agora, Fer. Olha a sua margem mais próxima ou mais perto de onde você saiu. Vítima, bate os pés. Bate os pés, vítima. Manda a vítima bater o pé, tá consciente? Você tá confortável? Se você quiser. E a partir desse momento é um outro trabalho. Obrigado.